Acaba de chegar aqui no Brasil as 2 milhões de doses da vacina que estava na Índia, produzida pela AstraZeneca junto com a Universidade de Oxford. A gente vai com imagens de lá, você está vendo aí, é grande, até uma aglomeração, né, que não é para ter nessa época. E a gente tem o ministro da Saúde aqui em São Paulo, no aeroporto de Guarulhos, nesse avião da Emirates, que traz essas doses muito importantes depois de um longo trabalho para tentar negociar isso com a Índia.